É o Bob Esponjo. É aqui, eu acho que é pra ser aqui. Olá, meus amiguinhos, eu sou o Bob Esponja e hoje, meus amiguinhos, estamos aqui para jogar jogo de terror. Meus amiguinhos, vocês sabem, jogo de terror, nossa, aí que minhas calças quadradas se tremem todas, mas é para jogar Patrick Snap, meus amiguinhos, o Patrick tá doidão, ficou maluco e raptou todo mundo. A gente tem que ver o que a gente vai conseguir pra fazer pra salvar todo mundo, meus amiguinhos. Mas sem enrolar, vamos lá. Are you ready, kids? Nós estamos prontas, crianças? Estamos, capitão. Eu não vi direito. Estamos, capitão. Oh. Abacaxi, bora do mar. Tá, estamos na casa do Patrick. E a música aqui, que isso, gente? Isso aí não é o Patrick, não. Isso aí é o... como tá dizendo lá, fale com o Patrick. Isso aí é o Patrick da Deep Web, é o Patrick da Fonda do Bocodo. É, isso é um negócio louco aí. Tá, aqui tem... Storage Room. Ok, tem uma família louca aqui, aqui tem um banheiro. Ai, você não é o Patrick. E o que você está fazendo na casa do Patrick? Tá, a gente pode apertar aí pra falar com ele. Oi? Olá. Olá! Can you clean the house? Você pode limpar a casa? Ok. Let's start with the living room. Vamos começar com a sala de estar. Let's set the cardboard to the storage room. Tem umas caixas de papelão que é pra levar pro storage room. Ok. Que isso? Ele tem ordem nas. Que isso? Além disso, tá todo bugado o bicho. Tá ali, tem. Para de olhar pra mim. Para, esse negócio já começa a me dar medo. Tá, tem a sala ali dos convidados. Tá, aqui tem a cozinha. Tem um monte de coisa aqui. Tá, tem o quadro aqui do Patrick. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos então aqui. Tá, é só chegar perto que abre a porta. É, não, tem que apertar o botão. Que isso, gente, não vi nada. Tá, beleza, pegamos o primeiro aqui. Eu posso correr? Posso correr. É, você vai ficar cuidando mesmo? Então tá bom, seu Patrick. Eu vou continuar fazendo meu servicinho aqui, enquanto você ficar cuidando aí. E mais caixas eu vou colocando. Mas vamos aproveitar para mandar um salve para nossos membros amigos aqui do canal, que são Marcelo de Assis Assis, Copyhead, Adriano Santiago e João Lopes de Jesus. Então beijinho, um salve para vocês, meus amiguinhos amendoamos. E o seu quadro muito legal, que é o quadro do Patrick, que é do chocolate. Será que esse bicho feio andou raptando o Patrick? Ou algo do tipo? Porque olha isso, gente. Isso não é o Patrick, não. Isso aí é o capiroto depois das 3 da manhã. Tá, colocando... Ah! Ah, beleza. Ô, seu Patrick, eu tô trabalhando aqui ainda, tá bom? Eu não acabei. É, o que você tá fazendo aqui? Did you finish clean? Você já terminou de limpar? É, ainda não, acabei de falar. Ó, tem mais caixa pra eu pegar. Cleaning up, they'll be watching. Tá, então continue limpando que eu vou olhar a TV. Daí, ó, tô falando aqui, ó. No final, oh, eu vou avisar você. Ok. Eita, vai lá, ó. Bicho duro, bicho ruim. Tá, vamos pegar esse outro aqui pra não atrapalhar a TV aí desse Patrick feioso. Ai, ai, esse Patrick da Deep Web. Tá, é a última, meus amiguinhos. Tá, coloquei aqui. Fale com... Oh! Precisa correr desse jeito aí, seu feioso. É... Gente, eu tô apertando o botão. Gente, eu tô apertando o botão. Eu tô apertando o botão, com licença. É... Eu buguei o jogo. Eu buguei o jogo! Tá, é a última, deixa eu sair daqui, deixa eu sair daqui. Did you finish clean? Já você terminou de limpar, sim. Terminei, seu Patrick. Tá, peraí que eu já venho. Tá, ok. Vou fazer o que tem que fazer da casa aí. Não! Eu falei pra você parar e ficar esperar aqui. É, tá bom. Hey, Mr. Krabs. Hey, Patrick. Did you get me the guy for? This. I brought it. Great! I brought the money, you know. We'll come tomorrow and for... Bye-bye, Patrick. Bye-bye, Mr. Krabs. Tá, o Patrick tava falando com o seu siriguejo.
de pegar o negócio ruim aí. Que é isso, Patrick? Você tá falando com seu siriguejo, Patrick? Vá pro seu quarto e durma. Ó a tetinha do Patrick, hein? Nossa, que coisa feia esse Patrick. Quer dizer, não é o Patrick, é o Patrick. Tá, onde que é o meu quarto? É aqui. Tá, vamos tirar aquela sonequinha. Que isso, o garoto tá tocando clarinete. Que isso? Eu tô preso lá, meus amiguinhos. Que isso? E o garoto tocando a clarineta do Lula Molusco. Era um pesadelo. Ainda bem, porque eu estou aqui falando com vocês, meus amigos. Como é que eu ia estar preso lá? É, vai e fale com o Bob Esponja. Na frente do seu quarto. Que isso, gente? Então sou eu mesmo que tô lá. Eu da Deep Web também. É o Bob Esponjo. É aqui, eu acho que é pra ser aqui. Oi, Patrick. Quer dizer, Patrick. O que foi, Patrick? O que você está fazendo aqui? É nada, só estou passeando. Tava procurando banheiro. Não entre aqui. Ok. Vai limpar a cozinha. Tá bom. Você que manda aí, seu Patrick da Deep Web. Tá, nossa, esse episódio aqui do chocolate é legal, hein? Ah, eu e o Patrick vendendo chocolates. Muito legal. Tá, então vamos aqui na cozinha. Eita, gente, tem esponja pra tudo quanto é lado. Que você andou fazendo aqui, seu Patrick? Molho tártaro. Tá, peguei tudo. Ô, seu Patrick, eu só ia avisar que eu tinha pego tudo já. E você já apareceu, hein? I just want out to clean the kitchen. Eu só quero que você limpe a cozinha, ok. Tá, tá, tem mais coisa aqui, seu Patrick. É, o senhor vai ficar olhando, eu pegando aqui tudo. É, tá bom. Você não tem que olhar a TV, alguma coisa assim? Será que não tá passando o Homem-Sereia Mexileuzinho episódio 5? Pra você ver. É, eu acho que ele não tá afim de olhar não, hein. Tá, eu acho que agora sim é o último, hein. Não tem outro lá, ó. Não, não. Que isso? Ele me bateu! Are you afraid of me? Você está com medo de mim? Gente, tá tudo errado isso aqui. Não, eu não tô com medo de você. O que você tá fazendo aqui? Eu tava limpando a casa. Quanto tempo faz que você está aqui? 7 dias. Ó, oh, seu siriguejo e o Patrick. This is the boy. Esse é o rapaz. What? This is the guy. Tá, e aqui tá, tá o que você pediu. This is really funny. Isso é muito engraçado. Full price. No! Que isso, gente? Okay. Cadê o braço do seu siriguejo? E deitou o cabelo. Se foi embora. Que isso, gente? Que isso? You must sleep because you are next tomorrow. You, você vai ser o próximo amanhã. Tá, o eu da Deep Web aqui deu a chave. Tá, o Patrick vai dormir e você vai acabar com ele. Tá. Sleep now. Tá, e é pra eu dormir agora. Tá, tá bom, seu bobo esponjo. Lá do feno do bucudo. Da Deep Web. Eita, que isso? Nossa, e o Patrick acabou comigo da Deep Web. E tá tocando aí. E rindo que nem um louco. Tá, pra eu acabar com o Patrick. Ali tá dormindo aí esse feioso. O que, que você fez com o Patrick, com todo mundo aqui na fenda do biquíni, seu feioso? Eu vou acabar com você! Eu acabei com o Patrick aqui. E que jogo é esse? Que loucurada de jogo é esse, meus amiguinhos? Nossa! Tá, eu fiquei com um pouco de medo, mas não tem sentido nenhum! Ele acabou com todo mundo na fenda do biquíni. Mas a gente acabou com ele depois, meus amiguinhos. Tá
mão então, mas sentamos meus amiguinhos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijinho pra todos vocês e fui!